Olá pessoal, me chamo Lúcio Rocha, estou aqui para falar sobre o curso Acorde Scala do grande músico aí Richard Ferranini. É um curso que eu sou suspeito de falar porque me ajudou muito esse curso, tá? Muitas dúvidas aí que eu tinha estão sendo ainda sanadas por ele, e sem dizer da atenção do Richard, né, sempre está pronto aí para te responder, tirar suas dúvidas. E esse daqui é o impresso, né? Acabei fazendo a impressão dele, mas eu tenho ele ali na plataforma. Não só serve para sax, também como para os outros instrumentos, né? Que eu, como um amante da música aí, sempre estudo um pouquinho de tudo. E o passo a passo dele é muito, muito bom. Então, acredito que se você adquirir, você também vai ficar satisfeito aí com esse curso, tá bom? É isso e bons estudos aí.